Olá pessoal, bom dia a todos. Professor Felipe aqui. Só preciso que vocês me comentem aí no chat da live um ok se o som tá saindo bem. Me confirme aí. Se o som tá saindo bem, só coloque um ok. Confirmo. Vamos lá. Vamos aparecer, gente. Então, hoje nós vamos iniciar a nossa plataforma de ensino com essa ferramenta de aprendizagem, que são as videoaulas. É muito importante para o terceiro ano que vocês acompanhem não só a videoaula de geografia, mas todas as outras videoaulas do Educopé. Nesse momento de pandemia, já que vocês estão no último ano e são temáticas e assuntos importantes para o desenvolvimento e o conhecimento de vocês, não só na aprendizagem, mas como também como ferramentas de para vestibulares como o Enem, tá? Então a nossa temática de hoje, já que vocês estão acompanhando a temática de ligada à economia, tá? Já vimos indicadores socioeconômicos, nós já sabemos o que é o PIB, que é o produto interno bruto. Nós já sabemos o que é o IDH, que é o Índice de Desenvolvimento Humano. Já sabemos o que é a renda per capita, que é a quantidade da riqueza dividida por habitantes. E nós já sabemos o que é a expectativa de vida, que é até quantos anos a pessoa pode viver, né? A longevidade daquelas pessoas também é um fator importante. E hoje, dentro da parte econômica, nós vamos ver os blocos econômicos. Vocês também já viram o processo de regionalização e hoje nós vamos ver o que são os blocos econômicos, tá? Então, os blocos econômicos, dentro da geografia, tá? De outras disciplinas, da economia, tá? O bloco econômico é amplamente estudado, tá? Os blocos econômicos correspondem ao quê? Vai dizer o que aí? Que o bloco econômico compreende a formação de mercados regionais entre países a fim de dinamizar e integrar a economia dos seus membros através de uma livre circulação de mercados, de mercadorias ou da redução de impostos cobrados em importações. É um texto um pouco grande, então vamos resumir, tá? O que é os blocos econômicos? O que são os blocos econômicos? Os blocos econômicos vai ser uma sequência de acordos que vários países vão assinar, vão corresponder entre eles. Esses países vão acabar se unindo no quesito da economia, vão criar, tá, regras, vão criar meios para que tudo o que esses países produzem seja compartilhado entre eles, com um preço menor, com poucos impostos, tá? Esses países que são vão estar se unindo, são aliados, vão gerar aí, como a gente viu, a livre circulação de mercadorias, tá? Então, se a gente compra, se a gente produz um carro aqui no Brasil, esse carro pode ser vendido no Paraguai, na Argentina, na Bolívia, porque nós participamos de um bloco econômico. Então, para resumir, deixar bem resumido, os blocos econômicos vão ser esse momento em que esses países se unem para formar mercados, vão compartilhar do mesmo mercado ou vão vender mais acessível uns países aos outros, vão criar um livre comércio, tá? O que a gente produz aqui no Brasil pode ser vendido nos países da América do Sul, como a Argentina, como na Bolívia, porque estamos no bloco, e eles vão principalmente reduzir os impostos. Então, muitas coisas que a gente compra, que nós compramos em outros países da América do Sul, tá, vão ser com taxas de impostos menores do que a gente comprar um produto nos Estados Unidos. Então, esse é o efeito e o significado dos blocos econômicos, que é o quê? A formação de mercados entre países para poder ter essa interação da economia. E como está aí no segundo ponto, tá?
Os blocos econômicos, eles surgiram no final, tá, da Segunda Guerra, após a Segunda Guerra e após a Guerra Fria, tá? Já que esses países necessitavam dessa união, dessa interação econômica para crescer e para desenvolver a sua própria economia. Então, os blocos econômicos foram criados após a Segunda Guerra e após a Guerra Fria, que são temas que vocês já viram e sabem, tá? Aqui nós temos um mapa que mostra os principais blocos econômicos do mundo, tá? Alguns blocos vão ser identificados por siglas, tá? Pelas principais letras do nome. E outros blocos vão vir com a nomenclatura completa. Entre esses dois blocos, nós podemos citar aqui o NAFTA, tá? Podemos citar aqui a tão famosa e rica União Europeia, certo? E podemos citar aqui, em nossa região sul-americana, o Mercosul. Então, esses são um dos principais blocos econômicos que nós temos no mundo. Então, cada sigla e cada palavra dessa corresponde a um bloco econômico, aonde países desses continentes, eles se unificam, tá? Se unem para ter uma economia igualitária e estável, tá? Vendendo produtos um para os outros e, em alguns casos, como a União Europeia, compartilhando até da mesma moeda. Qual é a moeda que nós temos na Europa, com exceção da Inglaterra? Nós temos o euro, tá? É o quê? Uma moeda oficial do bloco econômico chamado União Europeia. Então a gente vê que no mundo nós temos vários blocos econômicos, tá? Aqui nós temos alguns exemplos de blocos econômicos, tá? Temos a APEC e uma das mais conhecidas ou as mais conhecidas siglas, que é o NAFTA, tá? Que é o Acordo de Livre Comércio Norte-Americano, tá? Tá aqui na linguagem inglesa, e é um acordo comercial que envolve os países do Canadá, dos Estados Unidos e do México. Então, esses países que formam esses blocos, eles vão ter acordos econômicos, vão poder vender um para o outro com taxas mais baixas, tá? Vai ter um livre comércio. O que é produzido no Canadá pode ser vendido nos Estados Unidos, o que é produzido no México pode ser vendido nos Estados Unidos, o que os Estados Unidos produz, ele pode vender no Canadá e no México. Então isso nós chamamos de livre mercado, tá? Nós temos outro bloco econômico também muito importante, que é o Mercosul, que está localizado aqui na América do Sul, que é o mercado comum do Sul, formado por quase todos os países da América do Sul, por que não todos? A Venezuela não faz mais parte do Mercosul, foi expulsa. E nós temos a Guiana Francesa, que é um território francês aqui na América do Sul e também não corresponde ao Mercosul. Mas Brasil, Argentina, Paraguai, Bolívia são países presentes nesse bloco econômico chamado Mercosul. E nós temos o mais famoso bloco econômico do mundo, tá? Que é a União Europeia, que é um bloco econômico que existe na Europa, tá? E vários países europeus correspondem a esse bloco econômico. Então, na Europa, você vai ter uma economia bem bilateral, com interação entre países. A gente compra um produto na Itália, esse produto vai ter o mesmo preço em Portugal, já que eles têm a mesma moeda, que é qual? O euro, que vem de União Europeia. Eles têm um próprio, esse bloco corresponde ao próprio, vamos dizer assim, dinheiro, tá? Então, se eu compro um produto na Itália, aquele produto vai estar o mesmo preço em Portugal, tá? Na Espanha. Por quê? Porque ambas correspondem ao bloco econômico chamado União Europeia, tá? Bom, o livre comércio, certo? O livre comércio, já que a gente já sabe o que é um bloco econômico, que vai ser essa junção de países, o livre comércio, tá? O livre cambismo, né? Cambismo vem de câmbio, ou seja, troca, certo? E
O livre comércio ele vai ser importante porque, dentro dos blocos econômicos, os países vão poder vender e trocar bens, tá? Trocar bens e serviços entre si, tá? Então, no bloco econômico, você pode produzir soja no Brasil e vender essa soja para a Argentina, porque está dentro do bloco econômico, tá? A gente pode ter a interação de produtos e serviços. Essa interação, produzir e vender e também comprar de outros países do bloco, é chamado de livre comércio. Ó, livre comércio é o quê? É um modelo de mercado no qual ocorre a troca de bens. A gente vende para os países do Mercosul e também compra deles, tá? Tem serviços aqui no Brasil que outros países vêm buscar. Tem serviços que nós não temos aqui no Brasil, que nós vamos buscar em outros países. Então, essa interação entre países, ela é chamada de livre comércio, tá? Só vão me dando o ok aí quem está acompanhando a aula, quem já colocou ok, estou observando aqui. E as dúvidas e perguntas vocês podem estar escrevendo aí no comentário que nós vamos também debater, tá? Então vamos para o próximo slide. Livre circulação, certo? Nós sabemos que nos países existem as fronteiras, certo? As fronteiras que são a demarcação desse território e alguns países vão ser fechados para que outras pessoas entrem. Alguns países vão ser um pouco abertos para que outras pessoas entrem, mas seguindo uma intensa regra, tá? Se nós quisermos ir para os Estados Unidos, eu vou ter que fazer passaporte. Vou ter que tirar um visto, lá vão me entrevistar o que é que eu vou fazer nos Estados Unidos. Então é uma circulação chamada livre, mas nem tanto. Nos países que formam os blocos, alguns blocos econômicos, a circulação entre países é totalmente livre, tá? Por exemplo, aqui na América do Sul, o Mercosul, certo? O Mercosul a gente pode ir para alguns países da América do Sul, tá? Sem a necessidade de passaporte, certo? Tem alguns países aqui na América do Sul que a gente não vai precisar de passaporte para entrar, tá? E outros países fora do Mercosul eu vou ter a necessidade de passaporte. Na União Europeia, que é esse bloco econômico lá da Europa, eu consigo sair da Itália e entrar em Portugal facilmente, porque como é um bloco econômico, a livre circulação de pessoas, tá? É totalmente mais acessível. A gente sai e entra de um para outro país com muita facilidade, certo? Então, esse é o sentido da livre circulação de pessoas, tá? Nós vimos o livre comércio e nós temos também a livre circulação de pessoas, tá? Então, isso é um exemplo presente no bloco econômico, tá? Ele vai dizer aqui embaixo: as fronteiras entre os países membros dos blocos são mais livres. Já as externas são fechadas, tá? Então, dentro do Mercosul ou da União Europeia, se vier qualquer pessoa, qualquer número de pessoas de outros países que não fazem parte do bloco econômico, aí já é mais difícil de entrar, né? Se vem um americano para o Brasil, como os Estados Unidos não está no Mercosul, ele vai ter que apresentar documentos para entrar aqui, certo? Se sair uma pessoa do Brasil para os Estados Unidos e o Brasil não está no NAFTA, certo? Aí vai ter uma maior dificuldade de entrar. Porém, nos blocos econômicos, os países que fazem parte do bloco econômico, as fronteiras são mais livres, mais abertas e não necessita de tantas questões burocráticas para entrar nesses países. Então, isso é um efeito dos blocos econômicos. Os países unidos, livres entre si e compartilhando de muita coisa. Aqui nós temos o famoso passaporte, né, que vem com o nome do Mercosul, né, simbolizando o bloco econômico que o Brasil está presente, que é o bloco econômico do Mercosul, certo? Então a gente utiliza esse documento para algumas viagens para países que não fazem parte do nosso bloco, e alguns países do nosso bloco do Mercosul não têm a necessidade de passaporte, outros vão ter apenas a necessidade do carimbo do próprio passaporte, como no caso a gente vê aí na imagem o Chile. A gente vai falar um pouco agora de alguns blocos econômicos famosos
e antigos dentro da economia, certo? Um dos blocos econômicos famosos e antigos dentro da economia vai ser o Benelux, tá? Que é um bloco econômico formado por Bélgica, Luxemburgo, tá? E Holanda, certo? E esse bloco foi criado em 1944, tá? Então, Benelux é um exemplo de bloco econômico, certo? Formado por esses países. Vamos ter blocos que são formados por poucos países e vamos ter blocos que são formados por vários países, tá? E por que ele fala de Londres aí, certo? Porque alguns países vão estar pertencendo ao Reino Unido, certo? Que corresponde à Inglaterra. Aqui nós temos, né, o exemplo do bloco Benelux, quais são os países que compõem esse bloco, tá? Bom, a política do bloco. Dentro da Benelux, hoje, tá, nós temos 49 países pertencentes ao Benelux. Nós temos, são 21 países da Bélgica, certo? 21 países. 21 dos Países Baixos, que é uma região europeia, tá? E 7 de Luxemburgo. Então essa soma, né? 42 com 7, tá? 49 países formam o Benelux e alguns deles vão compartilhar do livre comércio, do livre mercado e por aí vai. A União Europeia, certo? Que é o bloco econômico mais famoso do mundo, que vai corresponder a vários países europeus. Em grande parte vão compartilhar a mesma moeda, porque estão presentes nesse bloco. E que moeda é essa? O euro, tá? Então aí nós temos a bandeira da União Europeia, certo? A União Europeia, que costumamente utiliza essa sigla, certo? O UE, é uma união econômica de 28 estados, tá? Lembrando que nesse sentido a palavra estados são os países, ok? Situados principalmente na Europa. Toda a delimitação da União Europeia, quando soma todos os países e a gente joga nos quilômetros, ele vai ter mais de 4, 4 milhões de quilômetros quadrados, certo? Aí aqui a gente tem grande parte da Europa, tá? Como vocês podem ver, e todos esses países aqui pertencem à União Europeia, tá? Que é um bloco econômico. No caso aqui, ele traz as principais religiões do bloco econômico União Europeia, tá? O catolicismo a gente vê que está em grande parte, certo? E em segundo lugar, o protestantismo, certo? Que são as igrejas protestantes, tá? E evangélicas. Mas a gente vê também a dimensão do bloco econômico. Então, todos esses países correspondem à União Europeia. Quais são os membros da União Europeia? A gente vê que são vários países, tá? Tem a Alemanha, a Áustria, Bélgica, Bulgária, Chipre, Croácia, Dinamarca, Eslováquia, Eslovênia, Espanha, Estônia, Finlândia, França, a Grécia, a Hungria, Irlanda, Itália, Letônia, Luxemburgo e Malta. E uma região da Europa que é chamada de Países Baixos, que é a Holanda, tá? E nós temos a Polônia, Portugal e Reino Unido. Então, todos esses países participam do processo de construção da União Europeia, que é um bloco econômico que nós vimos, tá? Aqui a gente tem um mapa dos países, então todos esses países aí correspondem à União Europeia. Como eu falei a vocês, em alguns países vai ser fácil entrar entre as fronteiras, tá? Porque a Europa é um continente no qual os países são bem juntos, falando popularmente. Então a gente sai facilmente da França e entra na Itália. A gente sai facilmente da França e entra na Espanha. Não só por causa da proximidade, mas também por causa das condições de livre circulação presentes no bloco, como nós vimos, tá? Idiomas. Então o bloco da União Europeia também vai ter alguns idiomas, tá? E liderando ter suas características de idioma também. Economia, idioma, cultura, tudo vai estar presente nesse bloco econômico, já que é um conjunto de países. O euro, tá? Nós sabemos que dentro do bloco da União Europeia
Os países, em grande parte, em grande número, tá? Com exceção da Inglaterra, eles vão ter uma moeda, vamos dizer assim, universal dentro do bloco. E que moeda é essa? O euro, tá? Que corresponde à sigla europeia. Então, o euro é a moeda oficial do bloco. Então, a gente vai encontrar o euro em vários países. Isso que resulta na igualdade de preços. Então, muitos produtos em vários países do bloco da União Europeia vão ter o mesmo preço, não tem esse aumento, essa queda por se tratar de um país ou outro. Então, o euro é a moeda oficial do bloco econômico chamado União Europeia, tá? Aqui a gente tem um parlamento. A União Europeia, ela vai ter um parlamento, tá? Que é formado por não só pelas representações dos países, mas também por deputados, certo? Então, os deputados de cada um dos países membros se reúnem nesse parlamento que fica lá em Estrasburgo, na França, e a gente vê o nível de organização desse bloco econômico, porque eles vão unificar também os parlamentos, né? Os deputados de cada de todos os países membros vão participar desse parlamento, né? Que é o parlamento na França. Então, o bloco econômico se mostra bem organizado. Parlamento de Bruxelas, tá? Bruxelas fica lá na Bélgica, também é um parlamento, só que menor, mas com o mesmo efeito, né? De reunião não só das representações dos países, mas também dos deputados. Então eles unificam até os deputados dentro do bloco. O Brexit, tá? Esse ano e o ano passado, em 2018, 2018, 2019 e 2020, o bloco da União Europeia se tornou bem visível através, certo, desse termo aqui, ó, Brexit, tá? Que é o quê? Nos últimos 3 anos, o Reino Unido, a Inglaterra, ela sinalizou querer sair do bloco econômico da União Europeia, tá? Então, a partir do momento que o Reino Unido, tá, que a Inglaterra e outros países que correspondem ao Reino Unido, governado pela Rainha Elizabeth II, tá, sinalizou querer sair do bloco econômico, tá? A União Europeia e o Reino Unido já têm uma característica própria, que eles não usam o euro, tá? O único país da União Europeia que tem uma moeda própria vai ser a Inglaterra, tá? Eles não usam o euro. E nesses últimos 3 anos, ele sinalizou uma possível saída do bloco. A sinalização dessa saída do bloco gerou extrema polêmica e tensão dentro do bloco, já que a Inglaterra é um dos principais países do bloco da União Europeia. Saindo do bloco, tá, a Inglaterra perderia todos os acordos feitos de livre comércio, certo, de impostos, de livre circulação, e se tornaria um país isolado no meio de um grande bloco, que era o bloco da União Europeia, que é o bloco da União Europeia, tá? Então essa saída foi chamada desse termo, já que British em inglês significa britânico, tá? E é de saída. Então a saída britânica do bloco econômico. Então foi uma temática que até hoje gerou polêmica, o sentido da Inglaterra, né, do Reino Unido querer sair do bloco e se tornar um país independente economicamente. Certo? Porém, ele possivelmente iria sofrer os efeitos resultantes dessa saída, que é a perca de grandes acordos do livre comércio, os produtos que eles produzissem ia ter uma dificuldade maior de venda e de distribuição. Então, foi uma possível saída aí da União Europeia. É que a gente tem as manifestações, muitos se manifestaram contra e muitos se manifestaram a favor. A parcela do Reino Unido se manifestou contra o Brexit e a outra parcela a favor, porque muitos entendiam que se saísse, certo, iria perder alguns benefícios, tá? E outros queriam a independência econômica da Inglaterra. Então foi uma manifestação muito intensa nos últimos 3 anos. Chegamos ao nosso Tupiniquim Mercosul, tá? Mercosul, que é o Mercado Comum do Sul, é um bloco econômico presente aqui na América do Sul, tá?
que tem como principal país o Brasil, não só pela economia, mas também pela questão territorial. Então, o Mercosul é o bloco econômico aqui da América do Sul, que significa Mercado Comum do Sul, tá? Esse bloco econômico, certo? É um bloco econômico que foi criado em 1991. Quando é que surgiu o Mercosul? 1991. Esse tratado foi assinado em Assunção, certo? E nós temos hoje como os principais países que são chamados de membros efetivos, são os países que direcionam o bloco, que organizam o bloco, que tem poder de voto no bloco, tá? Vai ser o Brasil, a Argentina, o Uruguai e o Paraguai. Então esses são chamados de membros efetivos, tá? Os demais países da América do Sul, como Equador, Chile, Colômbia, Peru, Bolívia, Guiana, tá? Já que nós temos duas Guianas, a francesa e a Guiana, tá? O Suriname não participam como membros associados, ou seja, eles só têm poder de participar das reuniões. Então esse é o Mercosul, esse é o bloco econômico que nós temos aqui no Sul. Não esquecer, o ano de criação, 91, na cidade de Assunção, tá? Países efetivos, o Brasil, a Argentina e o Uruguai e o Paraguai. Países, demais países, o Equador, o Chile, Colômbia, e esses são os países que só participam de reuniões. Não esqueçam desse diferencial. Aqui nós temos os países pertencentes ao Mercosul, tá? E suas definitivas bandeiras. Nós temos a Argentina, tá? Os países que comandam o Mercosul. Nós temos o Brasil, o Paraguai, o Uruguai, a Venezuela, que está aparecendo aqui, porém a Venezuela não faz mais parte do Mercosul atualmente. Ela foi expulsa, tá? Nós temos a Bolívia e os estados associados, os países associados, que são aqueles que têm poder para participar das reuniões, mas não têm autonomia para definir nada dentro do bloco. São quais? O Chile, a Colômbia, o Equador, a Guiana, tá? O Peru e o Suriname. Então, esse é o bloco econômico da América do Sul, chamado de Mercosul. É aqui a gente tem um mapa de quais países estão participando, tá? Brasil, Paraguai, tá? Bolívia, Peru. Em cores azuis são os países que vão ter destaque dentro do bloco. São países que têm um poder de voto, de decisões, e os demais na cor mais roxa são os países associados, são países que não têm tanta influência dentro do bloco, tá? E a Venezuela está em vermelho porque ela foi expulsa, foi suspensa no ano de 2016. A alegação do Mercosul para a suspensão da Venezuela é o modelo de governo que nós temos lá, né? Ditatorial, sem liberdade econômica e social, certo? Sem liberdade de imprensa. Então esses fatores levaram à suspensão da Venezuela. E aqui nós temos a Guiana, certo? Que está em branco, e ela não está classificada porque a Guiana Francesa, que é esse território da França, pertencente à França aqui na América do Sul, certo? Bom, como é a economia do Mercosul? Como é a economia do Mercosul aqui entre os países, tá? No Mercosul nós temos, vocês podem estar anotando aí, no Mercosul nós temos a livre circulação de bens e serviços, tá? Então os países, eles vendem entre si, produzem e vendem entre si, compram entre si. Esse fato de produzir, vender e comprar entre si, nós chamamos de livre circulação. Então vocês podem anotar aí. Ponto 1 da economia, a livre circulação. Os países produzem os seus produtos, os seus bens, e dividem e vendem com os demais países, tá? E eles vão sofrer, outro ponto que vocês podem anotar aí embaixo, eles vão sofrer a eliminação, tá, dos direitos alfandegários das restrições.
Então, o fato de você mandar um produto para outro país que está no Mercosul, você não vai pagar tanto imposto, você não vai ter tanta restrição de mandar um produto como, por exemplo, você fosse mandar um produto para outro país que não está no Mercosul. Então, outro ponto aí que vocês podem anotar é esse: a gente não tem restrições alfandegárias, tá? Alfândega é a questão da fronteira, da exportação, da importação, certo? Os estabelecimentos do Mercosul vão estabelecer esse processo de uma tarifa externa, certo? Comum, então todos os países vão pagar uma única tarifa de exportação, certo? Ninguém vai pagar mais do que o outro para exportar, certo? O Brasil paga a mesma quantidade da Argentina, que paga a mesma quantidade da Bolívia e por aí vai. A gente não paga tantas taxas para exportar. E a adoção de uma política comercial, tá? Comum. Então todos esses países do Mercosul vão ter uma política comercial comum, que é isso. Todos vão ter a mesma relação comercial de exportação, que é a venda, e de importação, que é a compra, tá? Então isso nós vemos algumas características da economia do Mercosul: livre circulação de bens e serviços, eliminação das taxas alfandegárias e estabelecimento de uma única política comercial. Então essa é uma característica do Mercosul. O que nos faz diferente da União Europeia é que nós não temos uma única moeda, né? Cada país do Mercosul vai ter sua própria moeda. No caso do Brasil, nós temos o real, tá? Então essa é uma característica também do bloco, que é diferente da União Europeia, que é essa, o fato de nós termos nossa própria moeda. Cada país tem sua própria moeda, diferente da União Europeia. Então, algumas informações sobre o Mercosul, tá? Ele está localizado em Montevidéu, no Uruguai, tá? Capital do Uruguai, Montevidéu. O presidente do bloco, em 4 em 4 anos nós temos as eleições do Mercosul. E o presidente do Mercosul hoje é o presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, tá? Então, a cada 4 anos o Mercosul realiza a eleição do bloco através dos países que têm autonomia de voto. E o eleito é o presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, tá? O tipo do bloco é chamado de regional. Ele vai ter uma pequena região, diferente da União Europeia, que tem uma extensão maior, certo? Continental, até bem mais superior do que o Brasil, tá? Do que ao Mercosul. E não possui união aduaneira, tá? E essas são as principais características do Mercosul. Os idiomas, assim como a gente viu os idiomas da União Europeia, os principais idiomas falados aqui no Mercosul é o espanhol, já que todos esses países tiveram colonização espanhola, como a gente viu lá no documentário da regionalização, da Inquisição, né? Esses países tiveram uma colonização espanhola, certo? Nós temos o português, certo? No Brasil, que é uma colonização portuguesa. Inglês, certo? Em algumas partes da Guiana, no Suriname, e também o francês no território da Guiana Francesa. Então, são os principais idiomas falados no bloco econômico do Mercosul. Aqui nós temos uma foto oficial, certo? Das reuniões que eles realizam do bloco Mercosul, certo? Essa reunião aconteceu no dia 17 de julho de 2019, que é a reunião do Conselho do Mercado Comum do Sul. Então, aqui a gente tem o presidente do Brasil, certo? Na época, Bolsonaro, que ainda está. Nós temos o Macri, que era o presidente da Argentina, não é mais, tá? Nós temos o Evo, que era o presidente da Bolívia, entre outros presidentes aí presentes nessa reunião do Mercosul. O NAFTA também é um bloco econômico que nós vimos, certo? É o North American Free Trade Agreement, que vai ser esse bloco econômico de relação comercial entre Canadá, Estados Unidos e México, forma o NAFTA, e é o Tratado Norte-Americano de Livre Comércio, certo?
Foi criado em 94, tem 25 anos, tá? Agora 26, 1º de janeiro de 2020. E a sede dele está na cidade do México, no próprio México, em Ottawa, no Canadá, e na capital norte-americana de Washington, certo? São as principais sedes do NAFTA. Aqui nós temos o encontro, certo? Do NAFTA. Nós temos o presidente do México, certo? O Henrique Peña. É o Donald Trump, que é o presidente dos Estados Unidos, e o primeiro-ministro do Canadá, o Justin Trudeau. Tá? Então esse é o encontro do NAFTA. Os BRICS é um exemplo de bloco econômico. Nesse sentido desse bloco econômico, a gente pode observar que ele tem uma característica: os países desse bloco não são no mesmo continente, tá? Então vai ser o quê? Rússia, China, certo? A Índia, lá no Oriente, tá? Nós temos a África do Sul e o Brasil. Então, o BRICS é um bloco econômico que não, os países não estão em grande parte no mesmo continente, são extremamente distantes um dos outros, porém eles vão ter relações comerciais, tá? O Brasil produz, vende para a Rússia, para a Índia, para a China, para a África do Sul, compra deles. Então, a relação entre esses países é o bloco econômico do BRICS, que corresponde à sigla de cada país, tá? Brasil, Rússia, Índia, China e, no caso aqui, South Africa, que é a África do Sul. A economia do BRICS é um agrupamento de países, como a gente viu, são países agrupados, países emergentes, tá? Em relação ao seu desenvolvimento econômico, tá? A gente viu que são os países emergentes, são aqueles em processo intenso de desenvolvimento, e foi fundado em 2006. Que a gente tem a posição de cada país, tá? Isso eu divido o continente. E esse é o BRICS, um exemplo de bloco econômico. E nós temos os presidentes, tá? E primeiro-ministros de cada país, certo? Primeiro-ministro da China, presidente da Rússia, presidente do Brasil, certo? Primeiro-ministro indiano e presidente sul-africano. E todo ano a gente tem um exemplo de acordo entre países, que não é um bloco econômico, mas é um grupo que é chamado o grupo das maiores economias do mundo, tá? Que são os sete países mais ricos e os 20 países mais ricos. É chamado grupo dos sete, quando a reunião ocorre com os sete países mais ricos, e nós temos o G20, que é os 20 países com as maiores economias do mundo. Então aqui não é um bloco econômico, mas sim um exemplo de grupos de países que se unem para ter uma relação econômica de exportação, de importação e por aí vai. Que é chamado do grupo G7, são os sete mais ricos, e o grupo G20, que são os 20 mais ricos. E agora a gente vai fazer aqui algumas questões que vocês vão poder estar respondendo online. Certo? Eu vou ler as questões e vocês vão me dando a resposta da questão aí no comentário. Coloca qual alternativa vocês acham que corresponde à questão, ok? Vou ler a questão para a gente dar uma exercitada e vocês vão respondendo aí qual alternativa vocês acham que corresponde à questão, certo? 10 segundinhos eu vou dar para vocês responderem aí nos comentários, tá? Então vamos à nossa primeira questão relacionada à nossa aula de hoje de blocos econômicos, certo? Vamos lá. Qual é o bloco econômico mais importante da América Latina? Nessa questão, nós temos que recordar o processo de regionalização, de saber o que é a América do Sul, o que é a América do Norte e o que é a América Latina. Aqui na nossa América Latina, qual é o principal bloco econômico? Qual é o bloco econômico mais importante na América Latina? É o Mercosul? É o BRICS? Certo? É a PEC, é a União Europeia ou é o NAFTA? Respondam aí nos comentários, 10 segundinhos para vocês, para nós irmos para a próxima questão.
Certo? Vamos à nossa próxima questão. Questão 2. Eu vou estar lendo para vocês aí, ok? A formação da União Europeia resultou em novas configurações na geografia política desses continentes. Em termos jurídicos, o que é que a questão quer dizer? Que a partir da formação da União Europeia, certo? Novas configurações da geografia política, ou seja, da relação desses países dentro desse continente, foram alteradas. Ou seja, novas relações foram demonstradas nesse processo de construção da União Europeia. Aí pergunta: a formação da União Europeia resultou em novas configurações. Então, qual foi o resultado da criação da União Europeia? Letra A. As fronteiras externas, né, e internas da Europa hoje estão mais porosas. A palavra porosa significa mais aberta. As fronteiras externas e internas da Europa hoje estão mais abertas. Letra B. As fronteiras externas da Europa hoje estão mais abertas que no passado, enquanto as fronteiras internas estão mais fechadas. Letra C. As fronteiras internas da Europa hoje estão mais abertas do que no passado, enquanto suas fronteiras externas estão mais fechadas. Ou letra D, as fronteiras não possuem abertura. Qual das alternativas correspondem à nova configuração geográfica da União Europeia? Como é que estão os países hoje no quesito de fronteira a partir da União Europeia? Respondam aí. 10 segundinhos. Questão 2. Certo? 10 segundinhos. Vamos para a terceira questão. O texto é um pouco grande, mas eu vou resumir para vocês, tá? Vamos lá. O advento do Mercosul ampliou bastante as relações comerciais e financeiras do Brasil com seus vizinhos do Sul e do Sudoeste. O que isso quer dizer? Que a criação do Mercosul aumentou, ampliou a relação que nós tínhamos com os países vizinhos, tá? Até os anos de 1980, esses países sul-americanos não eram parceiros comerciais importantes, principalmente em relação a investimentos. Porém, nos anos de 1990, passou a figurar notadamente a Argentina entre o mais importante, para o comércio exterior brasileiro. Certo? É um texto de Vicentini, tá? Do livro Geografia, o Mundo em Transição, certo? Agora vamos ver as questões. Sobre os países que compõem o Mercosul e suas relações comerciais, assinale a alternativa incorreta. Qual dessa alternativa é a alternativa incorreta, ok? Letra A. O Mercosul foi criado com o objetivo de ampliar o comércio entre países membros através da redução ou eliminação das tarifas alfandegárias, ou seja, ele reduziu ou exterminou, acabou com as taxas que tinham de exportação entre países. Os membros associados do Mercosul, tá, que são aqueles que têm o poder de voto, são os seguintes: Chile, Bolívia, Equador, Peru, Colômbia, Guiana e Suriname. Letra C. O Mercosul não pode ser considerado um bloco econômico por inteiro, já que apresenta um baixo número de países membros. Letra D. A escolha do presidente do bloco ocorre sobre votação de cada representante. Então, qual das alternativas é a incorreta? Tá, 10 segundinhos para vocês.
Bem, vamos lá. Vamos para a próxima questão. A4, tá? Vocês têm que observar esse gráfico, essa tabela de pizza, tá? Vamos lá. É a questão da Unifor. Vamos lá. Observem o gráfico, tá? Aqui nós temos o gráfico do PIB. E eu lembro que o PIB é o quê? O Produto Interno Bruto, aquilo que o país produz. Então, observem aí como é o PIB do Mercosul em 2006. Qual foi o país que produziu mais, né? Que teve uma grande produção de PIB. Observem aí, 3 segundos, de 3 a 4 segundinhos. Vocês vão identificar qual foi o país com maior PIB a partir desse gráfico, certo? Vamos lá. Observem o gráfico. Vamos para a questão, né? Já sei qual é o país aí com maior produção de PIB. Vamos ver como é que isso pode ser associado à nossa questão. Vamos lá. A leitura do gráfico permite concluir o quê? Tá? A partir do gráfico a gente consegue entender o quê? Letra A. A composição econômica dos membros do Mercosul é muito heterogênea, ou seja, a economia, o PIB produzido pelos países do Mercosul é muito diferente, tá? Entre si, entre eles, é heterogênea, certo? O ingresso da Bolívia no Mercosul não deve alterar as relações internas do bloco. Dos atuais integrantes do Mercosul, o Brasil é o que pode ser considerado mais industrializado. Letra D. Apesar das diferenças econômicas entre os países membros, o Mercosul é o bloco mais atuante do mundo. Ou letra E, o aumento da participação do Mercosul na Organização Mundial do Comércio deve alterar a atual disparidade interna no bloco. Disparidade significa a desigualdade de produção no bloco, tá? Vamos voltar novamente ao gráfico, certo? Como é que a gente pode avaliar a composição do PIB? É, todos produzem a mesma coisa. É com base nessa observação nós conseguimos identificar a questão. Tá? Vamos voltar novamente. 10 segundinhos aí, de 10 a 20 segundinhos para vocês verem as questões. E vamos para a próxima. E depois para a correção. Lembrando, gente, que essa daqui é a quarta questão, viu? Analisem aí. É sobre o gráfico.
Certo, agora vamos para a próxima questão, certo? Questão 5, vamos lá. Assinale, tá? Marque abaixo qual país compõe a União Europeia e não adota o euro como moeda oficial. Qual desses países pertencente à União Europeia não tem o euro como moeda oficial? A gente viu isso na aula. 20 segundos aí para vocês. Quinta questão, viu, gente? Pode colocar a resposta. Qual país está abaixo que é da União Europeia, mas não adota o euro como moeda oficial? Não utiliza o euro como seu dinheiro, assim, entre aspas, oficial. Ok, vamos lá, dá continuidade. Bom, nós encerramos as questões, agora vamos para a correção, ok? Identificando as famosas pegadinhas, como eu digo a vocês, e por aí vai. Vamos lá. A1. Qual é o principal, tá? O mais importante bloco econômico da América Latina? Onde é que a gente vai cortar algumas pegadinhas, tá? Nós temos a União Europeia. De cara a gente cortava essa questão, tá? Cortava essa questão. União Europeia não corresponde à América Latina, então a gente já cortava. Os BRICS, que foi o último bloco econômico que a gente viu, tá? Que é Brasil, Índia, China, não corresponde à América Latina, porque tem países de outro continente. A APEC, a mesma característica. E o NAFTA está assim na América Latina, que é a relação Canadá, Estados Unidos e México, certo? Já que a América Latina é a junção da América do Norte, a América Central e a América do Sul, certo? Porém, não é considerado um bloco tão importante. Então, nós podemos classificar que o bloco importante para América Latina seria o Mercosul. Então, o Mercosul é considerado o principal bloco econômico da América Latina. Então, quem marcou a letra A no primeiro está correto. Vamos lá. O texto, eu não vou ler novamente, mas ele pergunta quais foram as transformações que os países da União Europeia sofreram após a criação do bloco, tá? Então, vamos aqui identificar algumas questões que nós podemos classificar como errôneas, tá? Ó, letra A. As fronteiras externas, tá? As fronteiras de outros abertas desses países, para quem quiser vir de outros países, está mais aberta. E a fronteira interna, que são os países que estão dentro do bloco, também estão abertas. Por que que essa questão está errônea? Porque apesar da criação da União Europeia, a fronteira externa, tá, continua com as mesmas restrições de pessoas que vierem de outros países, tá? Para a gente entrar na União Europeia, a gente vai ter restrições. Porém, as internas, essa parte está correta, elas estão mais porosas. Porém, internamente. Então, a letra A seria uma questão incorreta, tá? Nós não consideramos. Letra B. As fronteiras externas, tá?
da Europa hoje estão mais abertas, certo? Aqui de início nós já iríamos desclassificar, tá? Porque quando ele cita que a fronteira está aberta à externa, imediato eu identifico que essa alternativa também é uma alternativa falsa, tá? Não está aberta a fronteira externa, só está aberta a fronteira interna, dentro. Letra C. As fronteiras internas da Europa hoje são mais abertas do que no passado, enquanto suas fronteiras externas estão mais fechadas, certo? Essa questão seria, é a questão correta, certo? Porque as fronteiras internas estão abertas, sim, isso é verdade, certo? E mais recentemente, não só por efeito da União Europeia, mas de principalmente de terrorismo, dos ataques terroristas que ocorreram em alguns países europeus, as fronteiras externas estão mais fechadas. Então a letra C é a alternativa correta dessa questão. A D nós desconsideramos porque ele diz que nenhuma fronteira está aberta. Então essa D é uma questão incorreta, tá? Então qual é a alternativa correta? A letra C. As fronteiras internas estão a mais abertas, porém as fronteiras externas estão mais fechadas. O texto, eu não vou ler novamente, mas ele pergunta, certo? Sobre as relações do Mercosul, certo? Qual seria a questão incorreta, tá? Letra A. O Mercosul foi criado com o objetivo de ampliar o comércio, tá correto, certo? Entre os países membros. Então, todos os países que estão no Mercosul, o comércio vai ser amplamente aberto. Isso é correto, tá? Eliminando o quê? Tarifas de exportação, certo? Está correto. Letra B. Os membros associados do Mercosul são Chile, Bolívia, Equador, Peru, Colômbia, Guiana e Suriname. Tá? Podemos reavaliar. O Mercosul não pode ser considerado um bloco econômico por inteiro, já que apresenta um baixo número de países. Essa seria a alternativa incorreta, porque o número de países não vai interferir na consideração se é ou não um bloco. A gente tem bloco econômico com três países, como NAFTA, não é isso? E por que não o Mercosul com mais de cinco países não pode ser considerado um bloco, tá? Então a alternativa, no caso incorreta, que ele pede aqui seria a letra C. O Mercosul é considerado um bloco independente de ser, de ter 5, 3, 4 países. Isso não influencia na classificação. Então a alternativa correta seria a letra C. Sobre o mapa, tá? Nós vemos aqui que a questão de produção do PIB, certo? Alguns países vão ter um grande PIB, certo? Como o Brasil. Certo? Outros vão ter já um pouquinho menor, uma pouca produção, como a Argentina, e os demais quase que extinta a produção do PIB. Então a gente vê que o Brasil acaba liderando, de certa maneira, essa produção. Tá? Vamos lá. A leitura do gráfico permite concluir que a composição econômica dos membros do Mercosul é heterogênea. É diferente a da produção, os PIBs são diferentes. A gente pode considerar, não é isso? O ingresso da Bolívia no Mercosul não deve alterar relações internas do bloco. Nós já vimos isso citado no gráfico, não fala de Bolívia, não fala de relação de Mercosul, mostra apenas o PIB, tá? Letra C. Dos atuais integrantes do Mercosul, o Brasil é o que pode ser considerado mais industrializado. Por mais que a industrialização seja uma produção, a gente viu que no gráfico não fala de industrialização, tá? Por mais que o Brasil seja um país industrializado. Apesar das diferenças econômicas entre os blocos, tá? Entre os membros, o Mercosul é o bloco mais atuante do mundo. Incorreto. Nós sabemos que o bloco mais atuante é o Mercosul, é a União Europeia. É isso? Letra E. O aumento da participação do Mercosul na OMC, que é a Organização Mundial do Comércio, deve alterar a atual desigualdade interna no bloco. No gráfico, nós não vimos nenhuma citação
de isenção do Mercosul na OMC. Então, qual seria a questão correta? A letra A, tá? A economia do Mercosul é extremamente heterogênea. Nós vamos ter países que produzem muito, o PIB é gigantesco, como o Brasil, e porém temos países que produzem pouco, tem um PIB muito baixo, como a Bolívia. Então, essa seria a alternativa da questão. Correta, letra A. Chegamos à última questão, que é a quinta, tá? Assinar abaixo, qual país da União Europeia não usa o euro como moeda oficial, tá? A França, ela usa o euro como moeda oficial. A Alemanha, o Chipre e a Grécia também. Então, o único país que não faz uso do euro é como moeda oficial vai ser a Inglaterra. Então, a alternativa correta da quinta questão seria, tá? E é a letra B, tá? A Inglaterra é um país que ele tem a própria moeda, certo? Ele não faz uso do euro como moeda oficial. Então, assim nós encerramos a nossa videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa configuração, certo? Desse momento de aprendizagem que nós vamos estar repetindo em algumas temáticas. O vídeo vai ficar para o pessoal que perdeu, porém, como falei para vocês, a importância é que vocês participem no momento da live, certo? Fizemos algumas questões, deu para tirar algumas dúvidas, certo? Realizem as observações. Se tiver alguma dúvida, assistam novamente o vídeo, a videoaula, e espero que vocês tenham gostado e aprendido muito sobre blocos econômicos, que é uma temática tão atual que a gente vivencia nesse momento também, certo? Fiquem em casa, saiam só se for necessário, utilizem máscara, protejam-se e vamos ter a fé e a esperança de que isso tudo vai passar e em breve estaremos na escola, certo? Um abraço a todos, um bom dia, um bom almoço e até a nossa próxima aula de quinta-feira, aonde nós vamos estar realizando atividade sobre essa temática. Um abraço a todos e um bom dia.